Ah, Ricardo, mas eu não tenho este aparelho. Eu não sei usar isso. Eu não tenho trailer. Por que que eu vou assistir esse vídeo? Então, assiste o vídeo aí até o final, porque você vai ver que mesmo você não entendendo nada, mesmo que você assista o vídeo inteiro e resolva dizer: "Ah, é muito complicado, não quero saber", você vai saber por que que é bom você ter um desse no seu trailer, mesmo sem saber usar. Fica aí. Esse aqui então é um multímetro que serve, como diz o nome, para medir várias coisas. E por que é então que você deve ter um desse mesmo sem saber usar? Já vamos direto ao ponto, sem enrolação. Bom, se você não é inscrito no canal, se inscreve aí. Ó, como assim? Você vai usufruir do conteúdo, você vai aprender uma opção de coisa, ajuda a gente a crescer, se inscreve no canal. Clica no sininho para receber as notificações, tá? Compartilha com seus amigos, guarda aí na memória para você que tiver dúvida poder saber um pouco mais sobre o multímetro. Bom, por que então que a gente deve ter um multímetro mesmo sem saber usar? Essa prática vem de quando a gente tinha barco, não um multímetro especificamente, mas de você ter ferramentas que você não necessariamente sabia usar, né? No veleiro a gente era obrigado a aprender uma porção de coisas porque a gente tinha que se virar ou em lugares distantes, e aí nem sempre a gente sabia como fazer e a gente pedia muita ajuda. E nos veleiros, como nos trailers, existe sempre aquela solidariedade: se você não sabe, tem alguém que sabe. E quando você pede ajuda, as pessoas não se negam, elas vão lá: "Ah, deixa eu dar uma olhada, deixa eu ver aqui, deve ter acontecido, se não aconteceu, vai acontecer com você", sempre acontece. E aí a pessoa que vem, né, isso acontecia muito: "Você tem tal chave, ou você tem uma de polegada, ou você tem uma correia nova, ou você tem uma..." E a gente não tinha, ou procurava ter uma opção de coisa, mesmo que a gente não soubesse como fazer. Então, o rotor da bomba d'água do motor diesel, até eu aprender a trocar, eu tinha o rotor, eu não sabia trocar. Um dia eu precisei, alguém: "Ó, você tem o rotor novo?" Eu falei: "Tenho." Aí o cara veio, trocou, eu aprendi a trocar, e quando ele pediu, eu tinha. Então, é importante você ter um multímetro, porque ele pode quebrar um galhão, mesmo que você não use, e alguém pode querer usar para quebrar o seu galho. Esse especificamente é o multímetro que você vai gastar 15, R$ 20. É super simples, não vou dizer vagabundo, ele funciona ao que se propõe, né? É um multímetro de 15, R$ 20, R$ 25. Você acha em camelô, você acha 25 de março, você acha pela internet, tudo canto que é, lojinha de 99, todo canto você acha um desse aqui. Então, compra e deixa lá, né? E no vídeo de hoje nós vamos ver o funcionamento dele básico. Ele tem, na verdade, três funções básicas, né? Que você vai usar em tomada na bateria e para ver se algum fio está quebrado. São essas três coisas que você vai fazer com isso aqui. Então, é super simples e é isso que eu vou ensinar vocês a fazer hoje. Acompanha aí. Bem, pessoal, vamos então à apresentação básica aqui do aparelho. Lembrando o seguinte: se você não viu, não assistiu o vídeo de noções ali de eletricidade no trailer, eu recomendo fortemente que você dê uma assistida. Eu vou deixar aqui no card, tá? Vou deixar aqui em cima para você dar uma olhada e se familiarizar com a história de corrente contínua, corrente alternada e tal. Eu vou falando aqui, mas é bom você dá uma olhada lá para você, enfim, relembrar ou para você entender. Bom, quais são as partes aqui do multímetro, né? Aqui a gente vai ver a leitura, né? Onde vai aparecer, né? Os números que a gente precisa saber. O seletor, a chave seletora, ela tem um sentido único,
que é indicado por essa setinha aqui. Tá vendo? Ela tem aqui, a de baixo não tem. Existem multímetros que você tem a indicação dupla. Quando você coloca a seta aqui, aqui ele indica a mesma coisa. Esse não. Então atenção que é sempre nessa parte. A chave seletora, então, e a ponta de prova, que é o nome desse fio. Fio aqui com as pontinhas. Tá? Então sempre o vermelho positivo. O preto é o negativo, quando precisar para medir, por exemplo, uma pilha, nós vamos chegar lá. A tomada não precisa, tá? Já adianto, tanto faz onde você enfia na tomada. E aí você tem as escalas que você usa para medir as coisas. Então vamos ver cada uma delas. Primeiro, aqui você vai usar a corrente contínua, que é aquela que você usa nas pilhas, nas baterias, é esse lado aqui com esse símbolo aqui, tá? Pauzinho e três pontinhos embaixo. Essa aqui é a que você vai usar para medir a corrente da sua bateria do carro, a bateria do trailer, a pilha do seu aparelho, do seu, enfim, o que for em termos de corrente contínua, é aqui, é nessa escala aqui. Aqui é corrente alternada. Esse pedacinho aqui. Aqui nesse multímetro ele só tem duas medidas. Uma que está aqui 750 e outra em 200. Então, deixa em 750. Você vai medir a corrente alternada, ou seja, a tomada. Para o 110 ele vai aparecer aqui. O 220 vai aparecer aqui. Então você usa, deixa no 750, não tem problema. Tá? Se tiver alguma sobrecarga, se tiver no 200, você pode queimar o aparelhinho, que já não é essas coisas. Então, né, na verdade, ele serve, se você quiser medir, por exemplo, 110, que na verdade vocês vão ver que é 127, é mais que 110, é só apelido 110, você pode deixar no 200. Mas na dúvida, deixar no 750, que ele funciona e não vai ter nenhum perigo. Tá? Lembrando o seguinte, numa tomada de energia, não existe corrente. O que existe é tensão, tá? Então o que você está medindo a tensão, tá? O nome correto é tensão. A gente costuma falar corrente, mas a corrente ela só acontece quando o aparelho está puxando a energia, está usando energia. Até lá é potencial, não está sendo usada. Existe só a tensão elétrica, na medida em que você usou o aparelho, ele está gerando uma corrente, aí sim vai ser a corrente, tá? E essa corrente vai depender da resistência que o aparelho apresenta no uso. Então, quando você liga no 110 um micro-ondas, ele vai apresentar um certo uso dessa tensão, gerando uma certa corrente. Se você for usar uma batedeira, se você for usar uma lanterna, se você for usar uma geladeira, eles vão usar diferentemente, correntes diferentes. Então, o que se mede numa tomada é a tensão. Lembrando que V é o símbolo da tensão elétrica, tá? E o A de ampere. Tá? Então, aqui você vai medir a amperagem, aqui é a tensão. Corrente contínua, corrente alternada. Tá? Se você achar que vai esquecer ou que tem algum problema, escreve aqui, pilha, bateria. Aqui você escreve tomada, num cantinho. Então, seguindo aqui, vamos dizer, o sentido horário, a gente viu aqui a tensão então, contínua, depois a tensão alternada. Em seguida, o que vem é a corrente em amperes. Ele vem até aqui, ó. Essa aqui é uma escala e essa aqui é outra escala. Tá? Até... Por que tem várias escalas? Para você medir a amperagem que gasta um aparelho. Né? Eu já vou explicar, eu já expliquei naquele vídeo, né? Mas eu vou explicar outra vez aqui, rapidamente. Tá? A amperagem ela tem uma escala muito pequena aqui, isso na verdade não serve para nada. Vamos lembrar o que é amperagem aqui. Ó. Amperagem é igual, né, watts, isso em termos práticos, tá pessoal, sobre volts. Assim você calcula a amperagem.
Ou seja, você pega um aparelho lá que tem 2.000 watts, um ar-condicionado forte, um micro-ondas, ou 1.500 watts que seja, tá? De um ar-condicionado um pouco mais fraco e tal. E você liga ele no 110, essa divisão vai dar maior do que 10 amperes, vai dar mais do que 10 amperes. Então, esse multímetro já não serve. Isso aqui é miliampere, ele vai medir outras coisas, não vai funcionar para nada. Muito menos isso aqui, 10 amperes, é, tá? Então, esse tipo de medida, você não vai usar. Se você precisar usar, se você entender o suficiente, esse aparelho não é para você. Né? Se houver necessidade de medir amperagem de um aparelho, você faz a conta, lê lá no manual quantos watts tem, onde você está ligando, ou então esquece. Tá? Existem outros aparelhos melhores para fazer essas medidas. Essa aqui vai te medir os transistores ou transistores. Tá? Você pode ver que ela tem um outro plug que eu preciso ser ligado aqui, que nem vem. Tá? Ele está ligado aqui, ó. Então você vai colocar ele aqui, vai ligar a outra ponta de prova aqui e vai usar, ou seja, para quem entende eletrônica, e quem entende eletrônica não vai ter esse aparelhinho de 20 MHz, ele vai acabar comprando um outro aparelho e tal, não sei o que, você nunca vai usar, eu nunca usei e jamais vou usar. E aqui você tem aí também diodo, medida de diodo, enfim, são componentes eletrônicos que não servem para o nosso uso do dia a dia. Aqui sim, essa escala aqui que está em verdinho, né? Ela serve para você medir os resistores. Resistores são esses componentes eletrônicos, estou mostrando aqui. E é claro que você não vai medir resistor, a não ser que você vá montar um circuito. Mas essa escala aqui, ela é interessante, em qualquer lugar praticamente é a mesma coisa, para você medir se o fio está partido ou não. Então, eventualmente, você pode estar lá no seu camping, esticar uma tomada e ela não está funcionando, uma extensão, e você mede lá na ponta, né? Então você colocaria aqui, né? No 750, você vai lá, fala assim, ah, deixa eu ver se está chegando energia na minha tomada do camping. Aí você enfia lá, você vai ver que está escrito aqui, 220, 230, 219, 215, ah, está chegando. Ou 127, 130, 110, 112, está chegando energia. Qual que está chegando? 110 ou 220? A partir daí, na outra ponta lá da extensão, não está chegando. Você mede o plug da extensão, você fala, não está chegando. Ah, não está chegando, então acho que está partida. Como é que faz? Aí você pode confirmar aqui, colocando aqui, e ver se o fio está partido ou não. Vou mostrar como é que faz a medição do fio partido aqui. Muito bem, vamos ver então a utilidade prática aqui da medida, né, dos resistores aqui. Vamos usar sempre a medida máxima aqui, 200, tá? Coloca no 200. Então, ele vai te dizer se o fio está interrompido ou não. Ou seja, pela lógica, né, se você pensar, estou aqui com as duas pontas separadas, ele marca 1. Tá certo? Ou seja, se o fio estiver interrompido, ele vai marcar 1. Se houver alguma coisa, que no caso vai ser o nosso fio, né, a nossa extensão, fazendo resistência entre a corrente que está passando aqui, aí ele vai dar uma outra marcação. Então eu vou emendar dois fios aqui, só para a gente, de uma maneira bem porca, só para ser didático. E vamos ver isso na prática. Não tem nada a ver a cor dos fios, tá, gente? Nem a polaridade aqui, qualquer ponto em qualquer canto, tá? Então, ó. Um aqui, outro aqui, olha lá, ele cai uma medida qualquer, tanto faz, ou seja, é menor que 1. Por quê? Porque esse fio está funcionando como resistência, né? A corrente tem que passar pelo fio, quanto mais grosso, mais extenso, tarará, tarará, o fio vai dar uma medida diferente. Se o fio tiver interrompido, ele volta para 1. Então, se eu tiver, né, o meu fio aqui, olha lá, interrompeu. Se eu pudesse ter três mãos e mostrar isso na prática, né? Claro, a mesma coisa, né? Ó, tá? Olha lá, interrompido. À medida que eu encosto,
Olha lá. Encostei e diminuí. Então, se der a medida igual a 1, chuta interrompido. Então, você pode usar isso na sua extensão, se é para ver se está chegando energia no trailer, para ver se está chegando da tomada externa do trailer para o aparelho lá dentro. Né? Essa é. Então, em termos práticos, o que, que você vai usar? Né? A tensão contínua no 20, a tensão alternada no 750 e o medidor de resistência no 200. Basicamente é isso que você vai usar neste aparelhinho aqui. Olha lá, pilhazinha. Modelo dela aqui, ó, CR2025 3 volts, tá? Ó, positivo, lado positivo, tá? Aqui não tem nada, não tem nada, obviamente é um negativo. Então, vamos ligar o multímetro aqui, vamos colocar na escala de 20, se ela tem, né? A gente tem que medir 3 volts, aqui é suficiente a ponta de prova. Positivo do lado positivo e a negativa do lado negativo. E o que temos lá? 309. E aí você fala assim: ah, se é 3, ele está com 309, tá boa, certo? Errado. Porque ela fala 3 volts, mas na verdade, ela para funcionar, ela precisa de mais de 3 volts. Vamos ver uma pilha nova. Em tese nova, vamos ver essa aqui, ó, essa aqui é uma pilha comum, grande, tá aí há 200 anos, ó, validade março de 2018, não sei nem pra que que tá aí, deve ser pra jogar em algum gato. Esse é o lado negativo, esse é o lado positivo, tá? Tá marcado aqui, ó, positivo, portanto o outro lado é negativo, então vamos... Negativo aqui, positivo aqui, e o que que marca lá? 1,56, tá razoável, tá? Mas ela deveria ter mais. Vamos ver o que que nós temos aqui, negativo aqui, positivo aqui, ó, quase 1,6, tá vendo? Então, na verdade, nominalmente, uma pilha de 1,5, ela tem bem mais que 1,5. E essa não está ainda como deveria estar, porque ela é antiga. Ela tem mais de 1,6 normalmente, 1,64, uma coisa por aí. Tá? Então, por isso que a pilha da a primeira que eu medi lá, de 3 volts, ela está com quase 3, ela não vai se prestar mais para nada. Ó, essa aqui está 1,48, essa aqui vai para o lixo. Né? Não vai servir para absolutamente nada. Olha o parzinho dela aqui, provavelmente elas estavam juntas em algum aparelho. Ó, 1,48. Também não serve mais para nada. Tá descarregado. Tá? Essa outra aqui. Essa é uma outra bateria que não é ali do... Vou tirar aqui, senão não pega foco. CR2032, 3 volts também. Positivo e negativo, ela está marcando 3,28, também só um pouquinho acima do 3, então também deve estar sem função. Como vocês podem ver, pilha velha é o que não falta aqui em casa. Então é assim que a gente mede nessa escala, escala da tensão contínua, você vê o que você está medindo. Pilha geralmente é aqui. Bateria? Pode ser aqui também, porque você vai medir 12 volts, 14, 16 no máximo, ou no trailer. Então você vai usar isso aqui, é sempre aqui. Tá? Assim como para medir tomada, tensão alternada, você vai usar aqui. Vamos medir uma tomada aí para vocês verem. Então vamos lá, tomada, tá aqui a... Vou tentar fazer tudo com uma mão só, tá gente? Aqui ó. Olha que maravilha. Tá? Tirando um pouco da variação que
é normal. Vocês veem que ela, o 1220 é essa porcaria aqui. Atenção, olha lá. Tá? 120. Normalmente o aceitável seria, né, 127, que é o nominal correto. O que temos aqui é... Então vamos ver a bateria do carro, por exemplo, né? Chegou lá, já sabe, né? 20. Vermelho positivo, no vermelho. Preto, no preto. Bateria, tá bem evidente isso. E aí a gente vê lá. Ó, 12.4. Bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Lembrando sempre o seguinte: eu não sou expert, não entendo de eletrônica, não sou expert em eletricidade. A única coisa é que a gente vai ao longo do tempo aprendendo umas coisinhas na prática. E aí passa para vocês também poderem, enfim, pra dividir esse conhecimento. Posso ter falado alguma besteira técnica, posso ter usado algum termo errado, provavelmente fiz. Então, por favor, não fiquem bravos comigo, deixa aí nos comentários se você achou alguma bobagem que eu falei, ou se você tem alguma coisa a complementar, ou se você tem alguma outra utilidade que eu não tenha falado, se você quer acrescentar algum conhecimento aí para os trailerandos. E a gente se vê trailerando por aí.